um vídeo no canal e hoje o vídeo é desta maquiagem aqui, que eu amei. Olha que coisa linda. O vídeo é sobre as primeiras impressões dos últimos produtinhos que eu postei aí no vídeo que eu comprei da Ruby Rose, que eu comprei no 25 de março. E junto com os produtos que eu comprei da Fenza, que eu postei no meu Instagram, e vocês falaram que vocês queriam esse vídeo de primeiras impressões, então cá estou eu. Eu espero que vocês gostem. Quem quiser saber como que eu fiz essa maquiagem, o que que eu achei dos produtinhos, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, então vamos lá. Vou começar com a base da Ruby Rose. Fala, Fenza. Ó, pra mostrar pra vocês, ela está lacradinha ainda. Essa é a cor 1. Tá escrito que é nova fórmula. Que saiu, né, uma outra fórmula. Então, vamos lá. Bom, eu sei que essa base, ela é um pouco pesada. E eu não tenho usado muito base pesada. Eu gosto de espalhar com esponjinha. Seca mesmo. Ela é branca mesmo. Eu não sabia que ela era tão branca. Eu acho que eu passei pouca base, viu? Vocês viram que eu passei pouca base, né? Mas mesmo com pouca base, a cobertura dela eu achei bem boa. O cheiro é um cheiro bem ok. Achei um cheiro bem ok, assim. Sei lá, cheiro de maquiagem. Mas não é um cheiro. É que eu não me incomodo muito com cheiros, então. Olha, mas eu passei super pouca base. Mas ela cobriu super. Dá pra ver? Olha, até a olheira. Ela cobriu bem, né? E eu usei muito pouquinho produto. E eu acho que essa base é aquele tipo de base que dá pra construir camada, sabe? Curti, curti. Mas ela é assim, bem do meu tom mesmo. Branca, papel. Aí o que eu vou falar agora vai ser meio controverso. Mas eu gosto da base um tonzinho a mais. Pra dar uma aquecida no meu rosto. Porque eu sou muito branquela, né? Então eu gosto de. Ainda mais com esse cabelo branco também. Eu gosto, mas tudo bem. Eu resolvo isso com bronzer e com blush e todas as outras coisas. Eu vou passar agora o corretivo. O Naked. Esse é igualzinho que eu comprei, só que esse é o meu que tava aberto. Não vou abrir outro, né? Sendo que é igual, exatamente igual. Essa é a cor L1. Dá pra ver, né? Eu tenho que olhar no espelho. Senão eu não consigo. Bom, esse corretivo eu posso falar já, porque eu já usei muito ele, muito, muito, muito. Inclusive, ele estava acabando. E eu parei de usar ele porque eu não queria que acabasse. Então dá pra ver o nível se eu gostei ou não do corretivo, né? Sim, eu amei esse corretivo. Só que com essa base, o que que eu tenho a falar apenas? Pelo que eu tô vendo aqui. Você percebe que ele é mais escuro, né? Então, com essa base, eu acho que ele não vai dar aquele efeito de iluminar. Vamos ver, ó. Ó, estou certíssima. A base, ela é mais clara que o corretivo. Então, assim, não ficou ruim, mas ele não iluminou. Mas essa opinião minha aí só vale para as branquelas, né? Porque eu acho que se
se você for um tom a mais, se você usar, por exemplo, a base L2, e aí passar esse corretivo como um corretivo iluminador, ele super vai funcionar como corretivo iluminador. Que eu gosto, tá? Eu gosto do corretivo mais iluminador. Me dá aquela iluminada. Mas assim, pra mim, sem novidades. Quando eu vi a base branca daquele jeito, eu imaginei que o corretivo não ia ser tão branco, até porque eu já usei esse corretivo. Mas eu gosto muito desse corretivo. Ele é um corretivo bem sequinho, ó. Dá pra ver que ele não ficou oleoso. Não dá, ó. Dá pra ver que ele não ficou oleoso na pele. A base também. A base mega mate. Bem matezinha. Assim. Eu tô com a pele tipo como se eu tivesse com pó. A impressão que eu tenho é como se eu tivesse com pó. E como eu passei pouca base, nossa, eu tô com a pele assim, super confortável, sabe? Não tô sentindo rebocada nem nada. E ela tá, tipo, com um aspecto mais coberto do que eu costumo usar. Até porque eu tô usando horrores aquela maquiagem Engana Boy. Com poucos produtos. Mas é isso. Ah, e o cheiro do corretivo, ele é mais forte do que o da base. Eu achei. É, o cheiro do corretivo é mais forte. Mas é no olho. Tipo, eu não me incomodo. Gente, eu não me incomodo com nada. É muito difícil, assim. Se eu não gostar, é porque o negócio é muito ruim mesmo. Porque, assim, meu nível de tolerância, ele é bem alto, sabe? Eu não ligo muito. Difícil me incomodar com as coisas. Vou pegar eu vou pegar esse pó agora, da Fenza. É só abrir assim. Aquelas, né, que tá perdido. Ah, é. Eu não vou usar esse troço aqui, porque eu vou pegar o meu de sempre mesmo. Eu vou passar no mais claro, né? Novidade. Então. Gostei do pó, mas eu não passaria ele. Porque no geral, eu não gosto de passar pó com cor, né? Ele tem uma corzinha. Depois da base, depois do corretivo. Porque ele tipo, como vai por cima de alguma coisa molhada, né? Vai por cima de alguma coisa molhada, ele traz uma cor assim que assim, no rosto até me agrada. Me agrada porque dá uma aquecida. Mas não me agrada na olheira. Porque eu gosto daquela parte mais clara. Então, assim. Eu já não tô com essa parte clara, entendeu? É isso. Mas achei ele fino. Esfarela bastante, tá? Só apenas para constar, né? Eu dei uma soprada agora. Não deveria ter feito isso. Mas eu vou mostrar aqui com o blush. Já prevejo que ele vai esfarelar. Bom, agora eu vou passar o bronzer. Não sei qual que eu vou passar. Acho que eu vou passar esse daqui, ó, como bronzer. Vamos ver. Pegar meu pincel de sempre, que eu uso da Marquette. Vamos passar. Ó, dá pra ver que esfarelou? Mas um esfarelou. Ok. Não me incomoda. Gente, nada me incomoda. Esses vídeos de review não vão dar certo, porque nada me incomoda. É muito difícil. Ai, eu amei essa cor. Olha que lindo. Né? Bafo. Tem nome? Depois eu vejo. Conseguem ver? Conseguem muito. Gente, olha. Que coisa linda. Eu amei. Só um pouco mais.
Nossa, que cor mais linda. Ó. Muito lindo. Muito bonito. Agora eu vou pegar um blush. Eu acho que eu vou pegar o do lado aqui, ó. Que é um meio do caminho, né? Entre esses três, eu acho que é o meio termo esse daqui. Ele tem uns brilhinhos. E eu gostei dele por isso. Eu gosto de. Nossa Senhora. Acho ele é. Acho que ele é bem empapado. Vamos ver. É bem pigmentado. Oh, mas tudo bem. Vou dar uma. Ó. Oh. Tá linda, viu, linda? Eu sabia. Tá bom. Eu vou dar uma esfumada. Acontece. Pego o pincel de pó mesmo e dá aquela trabalhada. Eu tiro bastante o excesso, porque, por exemplo, ele tem brilho. Se eu pra ficar assim, tirei o brilho. Então eu vou vir só com o restinho aqui pra trazer o brilho dele de volta, sabe? Acho importante. Mas tudo bem. Temos o iluminador aqui. Não temos iluminador. Tá, então aqui, finito. E eu não vou passar iluminador. Então, essa paleta aqui foi R$24,99. Aí eu comprei mais quatro paletas de sombras. Que foi? Essas duas foram. Como que eu vou mostrar pra vocês? Essas duas. Elas foram R$16,99. Essa daqui, que é tipo uma naked. Naked de tons frios. Foi 16. R$14,49. E essa daqui foi R$11,49. Eu não vou conseguir usar todas. Então eu vou usar essa daqui, que eu tô doida pra usar por causa desse laranjinha aqui, que eu quero fazer uma maquiagem com esfumado laranja já faz muito tempo. Mas eu vou abrir todas elas pra mostrar a pigmentação. Essa daqui que é bem bonita. Passando bem de levinho, ela é bem pigmentada. Gente, olha essa sombra rato, que linda! É tipo, você faz um esfumado só com ela, fica com um fundo bem, bem bonito. Essa verde. Ai, eu gostei, hein? Curti. Essa daqui eu não vou abrir porque é igual a essa, tá? Então, se eu experimentar essa, dá no mesmo. E essa daqui. Maioria com cores frias, né? Deixa eu pegar essa vermelha. Oh, que linda! Nossa, o esfumado com ela deve ficar lindo também. Olha essa azul. Vou pegar um verde agora. Que eu quis. Ó. Oh. Bem bonito, né? Vamos começar com esta daqui. Veio com um pincelzinho, um de aplicador, ok. E esse aqui bem furreca, inclusive, que tá com o cabelinho pra fora. Mas tudo bem, não vou usar ele. Vou usar meu pincel de esfumar de sempre. Vou começar com esse laranjinho, então, que eu vou esfumar. Vamos ver. Farela, tá? Só pra avisar. Mas a cor veio, ó. A cor veio bem. Ai, que esfumado lindo.
Era exatamente o que eu queria. Gente, eu gostei, hein? Ó, a cor veio, a cor veio. Achei que a cor super veio, ó. Dá pra ver? Curti, curti, curti. Tô chocada. Esses dois são cremosos. Agora, o que são? Kit de maquiagem com sombras, 6 unidades. 2, 4, 6. Um corretivo facial e um primer. Ai, que burra! Ai, não, dá pra passar ainda, calma. Dá pra passar. Então, esse aqui é o corretivo que tá. Não ia funcionar pra mim nunca. E esse corretivo aqui. Esse primer. Bora usar esse primer. Eu não costumo usar primer quando eu uso sombra, gente. Eu preciso confessar. Mas gostei que eu fiz o esfumadinho. Agora eu vou passar uma corzinha clarinha ali. Ai, gostei já. Oh. Ai, Fenza! Mal te conheço, mas já te considero pacas. Olha. Mentira, eu conheço sim, gente. Eu conheço há bastante tempo. Logo que eu comecei a gostar desse mundo de maquiagem e tal, as primeiras maquiagens que eu comecei a comprar eram feias. Eu preciso confessar. Porém, eu comprava, comprava, comprava e eu não usava. Porque eu não usava sombra. Eu comecei a usar faz pouco tempo, na verdade. Não gostava, eu falava que eu não gostava de sombra. Pra entender. Tá, eu vou agora. Ai, gente. Tá, eu vou agora usar essa sombrinha aqui, ó, então. Que acho que é a única que vai ornar. Essa daqui acho que ornaria também, né? E aí? Ou assim, ou assim. E agora? Não sei. Esse rosinha é muito rosinha. Eu vou passar o marrom e seja o que Deus quiser. Ó, então eu vou passar o marronzinho. Eu gosto de pegar com o dedo quando eu passo na pálpebra. Que aí depois eu faço um esfumado, né? Acho que vai ficar bom. Eu esfumo ele com laranja, acho que vai. Olá. Neste momento tá um cocô. Mas pegou super, né? Tô aqui pra fazer review, eu esqueço. Então, ó, peguei ele um pouquinho agora no pincel e esfumar isso daqui. Mas eu vou esfumar bem embaixo, só essa parte, pra não tirar o laranja de cima. Gostei, gostei, gostei. Passar do outro lado. Ai, gente, eu amei. Não terminou, tá? Fica esquisito assim. Tá, aí eu vou usar aquele rosinha que eu não ia usar. Vou usar todas as cores da paleta. Quer dizer, né? O máximo que eu puder. Aqui no cantinho. E embaixo eu vou dar uma misturada. Eu vou até usar esse negócio aqui. Eu vou misturar os dois. Eu passo primeiro esse marrom, depois o laranja pra fazer esse. Faz muita diferença fazer embaixo, gente. Ai, nem caiu tanto assim na minha face. Nossa, Fenza. Tá de parabéns. Eu só vou passar mais um pouquinho de marrom aqui, ó. Pra ele pegar bem na raiz do meu cílio. Que não pegou. Ó. Curti. Eu vou passar agora no, na sobrancelha, que eu passo sempre, porque. Tem nada aqui para a sobrancelha. Não vou arriscar, na verdade, essas sombrinhas.
Sobrancelhas prontas. Agora, só para finalizar a sombra, essa transição mais bonita, eu vou passar aquele mesmo clarinho aqui assim, ó. Só para fazer uma transição mais bonita. Olha a diferença. Ó. Dá muita diferença, né? Eu gosto de fazer depois que eu terminei a sobrancelha. E é isso, a maquiagem dos olhos. No geral, eu amei. Eu amei, eu amei, eu amei, eu amei as sombras. Prometo que eu farei muitas maquiagens com elas. Se vocês quiserem, é claro. Agora eu vou usar este. Eu ia falar rímel, máscara de cílios, Amanda. Agora eu vou usar esta máscara de cílios que vocês falaram que queriam ver. Ó, ela tá lacradinha, não usei ainda. Mas assim, no vídeo de comprinhas, quem viu, quem não viu, volta lá e assiste. É, eu falei que eu já tinha usado ela, né? Então não é um grande mistério, assim. Tá. Como que ela funciona? Assim. E aí você pode ela abrir tanto pela parte verde. Pá! Sai um monte de produto. Ou você pode abrir pela parte clara, né? Prata. Branca não, prata. E aí ela sai com menos produto. Como que eu gostava de usar ela? Eu passo primeiro camada com essa parte com menos produto e depois com mais produto. Eu usava os dois, entendeu? Funcionava. Eu não sei agora como ela tá nova, né? Ai, gente, faz tanto tempo que eu usei ela, eu fiz tanta propaganda. Vamos lá. Que medo. Olha uma camada dela como já fica. Dá pra ver, né? Você não me decepcionou, sua linda. Obrigada. Fiz muita propaganda sua. Ó. Ah, ela é maravilhosa, né? Gosto muito dela. Tá. Agora eu vou usar com mais produto. Gente do céu, olha esse rímel. Olha esses cílios. Nossa, demais, né? Ah! Glória a Deus que você não me decepcionou, querida. Nossa, que lindo. Gente, eu tenho vontade de abandonar todos os outros e só usar ela, cara. É maravilhoso. É que eu já usei muitas marcas, viu? Até da Benefit, aquele. Tanto o Roller Lash, como aquela outra da embalagem prateada. E nenhuma se compara a esta belezura. Pelo menos não para os meus cílios, né? Esqueci o outro da embalagem prateada. Vou passar mais uma camada. Gente, olha isso! Lindo, né? Aí agora eu vou voltar para um para passar embaixo. Aí não precisa de tanto produto, né? Gente, amei, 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 amei no nível. Olha essa maquiagem. Olha esses cílios. Vocês conseguem ver? Ai, tomara que sim. Nossa, eu amei. Meu papelzinho. Deixa eu tirar essa maquiagem da boca. Ai, olha isso. Eu amei. Amei. Tô querendo usar agora esfumados laranjas para toda a vida. Então, gente, considerações finais. Comprem. Comprem. Comprem muito. Comprem.
Eu amei as minhas comprinhas, valeram todas super a pena. É, a sombra, ela esfarela, mas assim, eu não me importo que ela esfarela, porque ela esfarelou aqui, mas lembrando que ela não esfarelou no meu rosto, tá? Eu esfumei a sombra laranja, ela não caiu no meu rosto, nada. Então, assim, achei que. E pigmentou no olho, tipo, eu consegui esfumar, ficou mara. Bom, esse rímel eu não tenho nem o que falar, né? Essa máscara de cílio, Amanda. Essa máscara de cílios eu não tenho nem o que falar, né? Ela é amor já de muito tempo e eu me reapaixonei por ela de novo. Isso aqui é amor, isso aqui é vida. Foi R$19,90, se eu não me engano. Aí esse corretivo eu já conhecia. A minha única consideração é em relação aos dois produtos juntos. Eu não usaria, né? Eu não usaria o corretivo com a base, porque a base é muito clara. Ela é mais clara que o corretivo. O corretivo ele é mais rosado. Ela é mais clara que o corretivo. E aí o corretivo não ilumina. No meu caso, para mim que uso a L1, tá? Você que usa L2, talvez consiga usar o L1, que é o meu corretivo, como corretivo iluminador. Isso porque eu gosto de corretivo iluminador, tá? Eu gosto que fique iluminadinho. Mas assim, com blush, com bronzer, super funcionou, né? A base, Mara, gostei da cobertura. Se eu passasse mais, eu tenho certeza que a cobertura ia ficar uma cobertura power. Talvez eu use ela, inclusive, para o casamento que eu vou ter aí semana que vem. Então, acho que eu vou usar ela, que ela tem uma cobertura bem boa, pesada, boa para casamento. E a. Ai, já ia esquecer dessa paleta aqui. Que, gente, por R$ 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vale a pena, né? É quatro tons de blush, cinco de pós, que super funciona para contorno. Tem o que falar. Eu amei as minhas comprinhas. Ó, super pigmentou, tá vendo? É, blush, bronzer. Não sei quanto tempo vai durar, né? Esse vídeo é sobre primeiras impressões. Mas assim, eu nunca tive problema. Não sei se é porque eu sou muito branca. E aí, mesmo quando o blush vai saindo. Ele ainda fica no meu rosto, mas eu nunca tive problema assim com blush, tipo, ai, blush saiu. Eu sempre no final do dia, eu me maquio de manhã, 7 horas da manhã, chego 7 horas da noite, 8 horas da noite, 9 horas da noite, maquiagem tá lá ainda. E eu não costumo usar primer, mas eu acho que é isso também, sabe? Então, eu não fico passando a mão no rosto durante o dia e eu sou muito branca, né? Então, mesmo que ele saia por você beijar, cumprimentar as pessoas, ainda tá lá um pouco, né? Então, eu nunca tive esse problema. É isso, gente. Ai, eu amei essa maquiagem. Eu amei meus produtos baratinhos. Achei que valeu super a pena. É, eu espero que vocês tenham gostado. Deixem seu joinha aqui embaixo. Deixem nos comentários seus comentários, sugestões para próximos vídeos. É, e não se esqueçam de se inscrever no canal, tá bom? É isso. Até o próximo. Tchau, tchau.